Natuur lo construí cinco de edificios en aquí, de cuales prometan a Nord, Siguipa, Paradera, Sabaneta, Santa Cruz y finalmente San Nicolás. Junto a lo costa 25 millones florín financiador de soja, cuta construir edificios y mantenerán por 30 años largo y después pasarán back para gobierno. Para otra cuestión de cava de muebla e interior de edificio en muda y comienza con la operación de Hubsbusters Cantor de Nord en el edificio nuevo y moderno aquí. La primera cuestión lo sucede en la luna de junio próximo, pues aquí dos lunas. Entre tanto, acaba de atender de que departamento en el Bin Eden acaba de instalar el panel solar Rivedac y atender que compañía que lo percurra para la cantina. Tem vários trabalhos andando, por exemplo, nós vamos começar esse man aqui com o ponimento de zona panel. Mas seguro, o time de MFA, seguro de Norte, nós vamos ver com diferentes departamentos, na biblioteca, por exemplo. Para nós vamos nós vamos ver que tem outro banda de seis também, nós temos ateliê, encando planos são grandes de outro, para assim que o edifício está full optimal, que nós temos programa também de dry. Diariamente, de maneira que é acertada também. O que nós, a meta principal está para sinta que o Hubsbusters Cantor, para hora que não muda, para desviar o transcurso de mudança para chegar, vai mais hora e não para conseguir para dar esse ofício não que não vai dar, e mais que sei, e também outra organização que também tem a maneira, a cantina e a biblioteca, para não começar a desviar, para não ter um estrobança que não pode dar esse ofício um par de dias, o edifício não está completamente funcionável. Mesmo evitar para hingar de hockey e mesmo mais open possível, um espaço mesmo maneira flui over de um outro, seta um tique em meta e já me digo retorno se boa que saque, está tem um conceito em anan, por exemplo, o tráfego para o nosso traço está echt conectar a bau e arriba, mais hobby possível, nós podemos estimular a gente também para se usa de tráfego em anan, tem um tribuna para dia também, então se seta vai ter parte multifuncional, não somente tribuna, mas também um wacht. Ruimte daarmee, dus kost bij podium, daarmee dan meestal kost. Dus die ook die activiteit wat we zeggen op podium, die ook nog die activiteit, dan dat we zeggen papa een stoel kunnen meesten, papa kantine, wachtruimte. Dus toe kost dat worden we zeggen denk maar eens een functie. Die de apertura officieel, nu staan wij invita hentere barrio di nord, maar zo klaar dat de personen dan qua forma parte di team, qua logra na MFA aquí y personen dan klaar die barrio sigur. E essa aqui luta mais ou menos em junho, caminha com o nosso estado de anunciar essa aqui de antemano. Sei que um dia que também o povo de Norte lutou por bem e conhece o edifício? Seguro, nós estamos pensando de ter diferentes atividades de aqui, caminha com não somente não bem conhecer o edifício, mas também não bem ver que tipo de serviço nós vamos dar, e o qual está a intenção também de MFA, caminha que o bairro também central para diferentes atividades social, cultural, teatral. É evitado não que presenciar o entregamento de chave, algo que dá mais a impressionar com a arquitetura e a forma com a tener conta que costuma no distrito de Norte, donando atenção especial na episcadona. Atende conta também com o color branco de nosso santo de lama, o color blau de nosso lama, combinado com o palo de color seco, que está coordenado riba e botão de episcadona de Norte.